Do nosso Cacau Menezes que está chegando. Fala, Cacau, boa tarde. Boa tarde, Zanotto. Tu tá com pressa, homem? Não, tô no ar? Aqui. Tô no ar, né? Agora é contigo. Tá. Tchau. Tem que ser rapidinho hoje. Aloha! Salve, salve, simpatia. Boa tarde, estimados da comunidade. Podes crer, amizade. Troca de câmera. Às 6 horas em ponto de hoje, quinta-feira, 15 de dezembro, Natal chegando, ano terminando. E o bom dia do Boa Praça Neném da Tainha é o amanhecer mostrando a Praia Brava hoje sem peixe, mas com sol. Dá para imaginar uma coisa dessas? Põe na tela, amarelo. Então, começamos bem, muito bem, tendo a ideia de quem acorda na Praia Brava, abre a janela e vê do seu apartamento o sol e o mar sem peixe. Sem peixe e sem gente. Um ótimo momento para conversar com Deus. Com 6 jogadores que na convocação seriam reservas, mas que o treinador, por problemas de contusão dos titulares, teve que mudar metade do time. A França, com Mbappé em estado de graça, venceu ontem o Marrocos e vai disputar mais uma final de Copa domingo contra os argentinos. A segunda consecutiva tentando o tricampeonato. Final domingo vai apontar o grande campeão de 2022 e o melhor jogador da Copa, Messi ou Mbappé, que jogam no mesmo time do Neymar, que vai ver seus colegas pela televisão. E no sábado, aquele jogo que ninguém gosta de jogar, Marrocos e Croácia disputando o terceiro lugar. Para o Marrocos, um prêmio. Ganhando ou perdendo, já é a revelação desta Copa. Ainda bem que desse jogo de sábado, o Brasil escapou. A matemática das letras na leitura de um analista. Põe na tela, amarelo. MC Flores Pedrada, uma pensando agora. 2014, a seleção brasileira foi eliminada pela Alemanha. 2018, ela foi eliminada pela Bélgica. 2022 agora foi eliminado pela Croácia. Então quer dizer que se 2026 pegar a Dinamarca, olha, já era, porque os caras estão ganhando do Brasil em ordem alfabética, a não ser que 2030, daí pega a França, o F, não vai dar. Marquei eu? Só girafa, sem macho. Gostei da camiseta, hein, brother? É... Vamos nos acostumando a torcer pelos outros, porque, segundo o MC Floripa, a gente acaba morrendo sem ver o Brasil novamente campeão do mundo. Lembrando que no feminino também já ficamos para trás. O que tem por trás deles, da Rapaze? A Bela explica. Põe na tela, amarelo. Vale lembrar que atrás de um jovem socialista que brada por igualdade social, sempre tem um pai capitalista que paga suas contas. E atrás de um rapper que diz que a burguesia fede, sempre tem um cachê milionário e um closet cheio de roupas de grife. É fácil ter um discurso socialista e defender o igualitarismo enquanto se é sustentado pelo capitalismo. E a grande pergunta que fica aqui para vocês é se os artistas e grandes empresários que defendem essa pauta com tanto afinco acreditam tanto nesse modelo de política, por que eles já não começaram a redistribuir a sua própria renda, dando assim o bom exemplo de nobreza que eles tanto defendem? Mandou bem a moça. É preciso sim mostrar a real, falar a verdade, explicar quantas vezes foram necessárias e conversar muito para que a molecada que vive com o dinheirinho do papai possa saber como é que essa roda gira para entender seu papel. O papel na vida e na política. Mandou bem também, hein, meu amigo Falcão? Realmente o cara tem razão. Você é ridículo. Ô, Falcão, como que é aquela lá que você faz? Vou chutar no travessão sem olhar? Peraí. Eu acho bizarro isso. Assim, ó. Vai. Assim, fala assim, ó. Vai lá no travessão.
Você é ridículo, cara. Sai daqui, sai daqui. É, joguei com ele uma pelada em Pomerode. Joga muito. E pelo que entendi aí nesse vídeo, ridículo agora é elogio. Quem faz bem e diferente é um ridículo. Sem falar nos que chamam carinhosamente um amigo de feio. E aí, feio, tudo certo? Vais aonde hoje, feio? E depois do seu frenético show, põe na tela amarelo, que levou uma multidão à Praia da Joaquina no último domingo, na festa de abertura do verão, o rapper Gabriel Pensador foi com sua girl from Garopaba, a Gabriela, com a camiseta do Bob Marley, na terça-feira, comemorar o aniversário da namorada na praia onde ela nasceu, Garopaba, e onde se conheceram e se apaixonaram. Gabriel e Gabriela, não só no nome, tá aí um par perfeito. Girl from Garopaba, aliás, a música que ele fez para ela é simplesmente maravilhosa. Já viu falar em árvore de Natal de rede? Rede de pesca? Põe na tela, amarelo. Minha filha Maria Cláudia está em Laguna dançando na rua e para onde foi comemorar hoje o aniversário do namorado Ramon Espogante. E deslumbrada com a cidade, sem saber que seu avô, no caso o meu pai, morou em Laguna quando era criança. Aí ela viu essa árvore de Natal feita de tarrafa com desenhos de peixe, uma boa ideia, aliás. Viu também o centrinho histórico, onde fica o mercado público, todo caprichado, enfeitado, decorado, limpo, e achou que os nativos lá são bem puros. Diz ela, encantada com Laguna, onde todas as casas estão super enfeitadas e com luzes para o Natal. Um capricho! E além de tudo isso, Laguna tem ótima gastronomia e belas praias, como, por exemplo, o amanhecer no Mar Grosso, que a Maria Cláudia viu às 5 horas da manhã de hoje. É, aproveitei muito por lá. Rock Laguna, Calçadão, Laguna Tourist, Carnaval, Farol de Santa Marta, maionese de camarão do Nice. Ó, saudade de Laguna. Nosso povo compartilhando suas festas de final de ano. Põe na tela, amarelo. O Lagoa Yacht Club foi o local escolhido pela Quanta Previdência Cooperativa para sua confraternização de final de ano, que reuniu cerca de 140 colaboradores. Na ocasião, comandaram o evento Denise Maida Chen, diretora executiva, e o Glauco Baltar, diretor de tecnologia e operações. E esse pessoal aí, segundo o fotógrafo Ângelo Santos, acompanha a coluna no ND e no Balanço Geral. Na foto, agachada, na frente, bem no meio, a Denise, diretora, e lá atrás, no fundo de chapéu, o Glauco. Amanhã teremos o encontro dos amigos do Jardim Atlântico, em Barreiros. Raça boa, boa e pura. Mãe encontra orégano na mochila do filho. E sabe o que ela fez? Põe na tela, amarelo. Querido filho, encontrei um pacotinho de orégano na sua mochila. Acabei usando na sopa de mandioquinha, que, por sinal, ficou maravilhosa. Deixei um pouco para você na geladeira. E fui à missa cantar no coral. Beijos da mamãe, que te ama muito. Thank you.
É. Engraçado, sempre comi orégano, mas nunca fiquei assim. É, mas também não era da mochila do filho, né? Zanotto, contigo. Até mais. Valeu, Cacau. Até amanhã, 12:10, ele está de volta. Vamos ver o nosso BG Drone sobrevoando o norte da ilha com...